Sejam muito bem-vindos a mais uma edição do Marcas e Máquinas Agro. No programa de hoje, você vai conferir o lançamento da linha Imperador 4000 da Stara. E se o agronegócio é o motor do Brasil, o motor do agronegócio é a Perkins. Vamos dar um giro pelas principais marcas que utilizam o motor Marum no Brasil. A Tatu Marquesan levou a TecnoShow, a maior e mais completa linha de implementos e máquinas agrícolas. Conheça mais uma plantadeira da família USAP 3200, agora em 6 tamanhos disponíveis. Você tem acompanhado aqui no Marcas e Máquinas Agro e também nas redes sociais da Jacto o depoimento de agricultores que utilizam em primeira mão o último lançamento da marca, a colhedora de café KTR 3000. E hoje você vai ver em detalhe os diferenciais, benefícios e tecnologias presentes nessa máquina, que chegou trazendo muita inovação na cultura cafeeira nacional. Pacote completo de tecnologias voltadas para maior produtividade, economia e precisão na pulverização, a Stara apresentou ao mercado o pulverizador da linha Imperador 4000. Confira! E se você precisa de melhor eficiência na pulverização, tá aqui a linha Imperador 4000, lançamento também AgriShow 2022. Gabriel, da linha, muito conhecida pelos produtores em todo o Brasil. E o que, que essa aqui especificamente tem de diferente? Que eu sei que não é uma coisa só, são várias. O que nós estamos trazendo é um pacote de tecnologias voltadas para uma maior produtividade, uma maior economia e uma maior precisão para o produtor. E conforme a gente foi mencionado, um dos destaques que nós estamos trazendo para a feira, na parte de pulverização, para nós termos uma melhor eficiência na pulverização, é uma máquina com sistema de barramento central, uma máquina com barra central. O que garante esse sistema é nós termos uma maior precisão da aplicação. Hoje nós temos alguns dados que nós conseguimos mais de 58% de cauda sobre o alvo a ser manejado, em virtude de nós termos uma barra ao centro da máquina, uma barra central. Uma outra tecnologia que nós temos na máquina é o sistema sobe e desce, o que possibilita ao produtor o manejo de culturas mais altas, como por exemplo o milho, do início ao fim e o final do ciclo da cultura. Então, fazendo a pulverização e o manejo dessa cultura é pós-pendoamento. A Stara hoje ela pensa muito no conforto operacional do operador, de quem está fazendo a atividade. Então nós desenvolvemos uma gabine hoje muito ampla,
muito ergonômica, com um único painel que integra todas as funções da máquina. Tudo isso para ter uma maior produtividade para o operador. Para o operador não ficar cansado durante as jornadas de trabalho. Uma gabine ampla, espaçosa, para uma maior produtividade do dia a dia da máquina. Aqui nessa bancada nós conseguimos conferir o nosso sistema de pulverização hoje disponível na nossa linha Imperador 3000 e 4000. Então nós temos hoje duas pontas de pulverização. Uma ponta de pulverização vai atuar para uma velocidade baixa de aplicação. Uma segunda ponta de pulverização, conforme nós podemos visualizar a imagem, nós vamos ter a segunda ponta de pulverização fazendo a aplicação. E numa velocidade alta, né, nós vamos ter as duas pontas de pulverização trabalhando ao mesmo tempo. Tudo isso de forma automática. E o que, que garante para o produtor isso? É uma maior precisão da aplicação, pois nós vamos conservar o padrão da gota do bico da pulverização igual do início ao fim da aplicação e uma maior produtividade da máquina. No próximo bloco você vai conferir as parcerias de sucesso das marcas que utilizam o motor Perkins. Não saia daí, a gente volta já já. Os novos tempos vêm para todos e também para a agricultura. É por isso que a Jacto atende o produtor com soluções inovadoras e sustentáveis. São máquinas, tecnologias e também uma nova área de serviços para a agricultura 4.0, sempre oferecendo melhor desempenho e eficiência do plantio à colheita. Conheça as novidades da Jacto em produtividade e inovação para a sua próxima safra. Então nós temos uma missão aí de 20 hectares para plantar em 2 horas. É só pegar e trabalhar. Está aqui a chave, bom trabalho. Dá um trator hoje com 370 cavalos de potência e uma plantadeira a momento com 28 linhas com espaçamento de 50 centímetros. Motorzão aí, AcoPower. Turbo intercooler, baixa rotação e um alto torque. Estou com 60% já da área pronta. Vamos vencer essa meta aí rápido, rápido. Missão cumprida? Missão cumprida. Perkins, um dos maiores fabricantes de motores a diesel do mundo, tem como um dos seus princípios encontrar soluções corretas que atendam às necessidades de seus clientes. Vamos dar uma olhada em alguns de seus parceiros? Você sabe o que a Mahindra, LS Tractor, Budni e Landini têm em comum? Todas utilizam os motores Perkins. E se o agronegócio é o motor do Brasil, o motor do agronegócio é a Perkins. São 90 anos de experiência mundial com mais de 21 milhões de motores produzidos. Com uma premiada planta em Curitiba, a linha de produtos da Perkins produzida no Brasil inclui motores de 3, 4 e 6 cilindros para aplicação na geração de energia, agrícola, industrial e de construção. A Perkins oferece para os nossos clientes algumas opções. Por exemplo, aqui nós temos um motor de 4 cilindros eletrônico. Ele vai de 100 até 145 cavalos. A injeção ela é common rail, o que permite uma melhor manutenção do nosso motor. Temos também, para os nossos clientes, né, a versão mecânica, que vai de 70 até 110 cavalos. Então, o nosso cliente ele tem a oportunidade de adquirir um motor de acordo com a necessidade. A marca fabrica motores certificados com o padrão MAR1, ou seja, são motores que atendem aos padrões de emissão de poluentes. Esses motores já estão homologados para atender a norma de emissão MAR1, né? Exigida pelo mercado agrícola. Então já estão sendo fabricados em Curitiba e prontos para entrega de acordo com a necessidade dos nossos clientes.
No Brasil, os motores Perkins são conhecidos por suas parcerias de sucesso, oferecendo o motor correto para cada aplicação, de acordo com a exigência e necessidade do fabricante. Uma das parcerias mais longas é com a Landini, que começou lá na Itália. A Landini tem uma longa história de parceria com a Apex, é uma parceria que já vem desde a Itália, a gente replica essa parceria no Brasil. O motor Perkins é um motor muito confiável, né? Um motor que tem uma alta reserva de torque, um alto torque, e consequentemente com essas configurações de transmissão que a nossa máquina oferece e tem, junto ao motor, a gente acaba tendo um alto desempenho, um baixo consumo de combustível, que vai trazer uma maior produtividade, uma maior rentabilidade para o produtor. Outra parceria que possibilitou a expansão no mercado e está ganhando a preferência dos produtores, principalmente citricultores, é a LS Tractor. A aplicação do motor Perkins nesse segmento, na citricultura, ele se deu em razão de uma grande solicitação do setor com relação a consumo de combustível. O motor Perkins de baixo consumo, né, baixa emissão de poluentes, alto torque, acoplada a uma transmissão LS aqui, no final vai disponibilizar força, né, potência, tanto nas rodas quanto na tomada de potência. Isso vai ter uma eficiência muito maior do produto na operação, consequentemente gerando menor consumo de combustível, que é isso que o produtor quer. Outra fabricante que conseguiu entrar no mercado acima de 100 cavalos, visando os médios e grandes produtores, é a Budni. É uma experiência que tem sido muito importante e tem sido muito boa. Hoje a gente está mostrando para os nossos clientes, estamos ligando o trator, estamos mostrando o quanto é um motor silencioso, o quanto é um motor que vai transmitir a potência que o nosso trator exige. Outra marca que utiliza os motores Perkins é a Mahindra, devido ao alto desempenho, eficiência operacional e economia de combustível, que pode ser comprovada nos últimos lançamentos da marca, os tratores 6675F e 86110P. São motores consagradíssimos no mercado, motores com alta resistência, com durabilidade e trazem características muito importantes para o setor agrícola, como por exemplo, economia de combustível, a facilidade de manutenção, a disponibilidade de peças. A gente buscando ampliar o nosso portfólio, trazer um produto adequado para o mercado brasileiro, a gente buscou essas duas opções de modelos, né? Um na casa dos seus 75 cavalos, buscando aplicação no setor de frutas de caroço, e o outro para os 110 cavalos, que seria um produto já destinado ao médio produtor de grãos. Então são produtos importantíssimos para o nosso segmento, Mahindra, e que só vem a ganhar com a utilização dos motores Perkins, que já são de uma família 1104, uma família consagrada, e que trazem muitas vantagens e benefícios. Agora você já sabe porque as principais marcas e fabricantes de tratores no Brasil escolheram o motor Perkins para equipar as suas máquinas. Alta potência, alto torque e baixo consumo. Características que definem o motor do agronegócio. Na volta do intervalo tem Tatu Marquesan. Não saia daí! We'll be right back.
Cultivar a terra é o primeiro passo para uma colheita de sucesso. Líder no mercado de máquinas e implementos agrícolas, a Tatu Marquesan acompanha o produtor há 75 anos e oferece um portfólio completo de soluções que vão desde o preparo de solo, cultivo, plantio, até a colheita e o transporte da sua produção. Experiência e conhecimento de mercado para que sua safra seja produtiva e rentável. Isso é Tatu Marquesan. A família de plantadeiras da USAP 3200 continua crescendo. Desta vez, durante a Tecnoshow Comigo, a Tatu apresentou outros dois novos tamanhos de chassis, com 22 e 29 linhas. Confira! Hoje estamos aqui na Tecnoshow Comigo, na sua 19ª edição, a edição de 2022, voltando ao calendário brasileiro de eventos do agronegócio depois da pandemia. Tecnoshow realizada aqui em Rio Verde, no sudoeste goiano, numa das regiões realmente de excelência na produção agrícola. E quem está presente também nessa edição da feira, novamente, é a Tatu Marquesan com as suas tecnologias. Hoje nós vamos apresentar mais uma novidade para o mercado brasileiro que a Tatu traz para o agricultor. Aqui ao meu lado, Rogério Moraes, que é coordenador de marketing de produtos. Ele vai nos ajudar com o seu conhecimento, falando das principais características desse lançamento. E que lançamento é este? Quem está acompanhando o Marcas e Máquinas durante todo este ano, nós já estivemos no Show Rural Copavel em Cascavel, também já estivemos na Expo Direto Cotrijal em Não Me Toque, no Rio Grande do Sul, e agora aqui na Tecnoshow. E o lançamento principal da Tatu em 2022 é a sua USAP 3200. O grande viés dessa máquina é trazer a família USAP, que nesta região é um dos berços onde a gente coloca esse produto desde 2007, 2008. Porém, ela tinha um viés de 6,60 metros de largura de transporte. Qual é a grande necessidade? Trazer estes projetos para 3,20 metros. Fazer a mobilidade acontecer. Detalhe, sem perder a qualidade de plantio. Esse é o grande desafio. Então, plantar bem é obrigação. Conseguir fazer o projeto com 3,20 metros era o desafio. Desafio foi dado, desafio foi alcançado. E nós alcançamos ele de três formas. Inicialmente, fazendo um projeto que plantasse adubo e semente. Na sequência, nós derivamos esse projeto para o plantio de grãos finos, que é o que nós apresentamos lá na Cotrijal este ano. E agora, nesta região, 3,20 metros de largura de transporte, no mínimo de 18 linhas, no máximo, até então, com 31 linhas, plantando sua semente, mantendo as características que o agricultor já conhece do DNA da máquina USAP, porém tudo isso de uma forma mais compactada na hora de você fazer toda a mobilidade, a sua logística de transporte. E a Tatu está apresentando também aqui nessa edição da Tecnoshow esse equipamento aqui. É uma grade niveladora de alta velocidade Speed Disc. Quem vai falar mais sobre as características desse equipamento é Rômulo Benar, ele é marketing de produto da Tatu. Rômulo, muito obrigado pela sua presença. Opa. O que nós podemos destacar em termos de capacidade operacional e os seus principais itens que trazem tecnologia para essa operação? Assim, o conceito fundamental desse equipamento é que ele trabalha em alta velocidade, onde as niveladoras comuns elas trabalham até 10 km por hora, e esta máquina ela começa trabalhando a 15 km por hora até 24. Rômulo, por que é importante oferecer um produto com uma grade niveladora de alta velocidade? Rendimento operacional, principal motivo. Hoje nós conseguimos trabalhar lá começa com 15 km por hora até 25. O principal diferencial dessa grade, estruturalmente falando, que nos traz robustez a esse novo conceito é o seguinte. A grade niveladora hoje, ele é montado em um eixo e vários discos e dois, três mancais. Esta não. Cada disco ele é montado no seu braço, na sua estrutura, e ele tem o seu mancal próprio, tá? Desse mancal ele tem um rolamento, é um par de rolamentos cônicos, tá? Onde traz mais robustez e segurança ao equipamento. Então, onde você tem uma seção com vários discos apoiados com dois ou três mancais, dependendo do tamanho, nessa grade é o seu braço
com o seu mancal e o seu disco individual. E isso é o maior ponto estrutural da grade. Um grande diferencial dela também é com relação à mobilidade. Esse conceito aqui, ela tem duas asas, tá? Tem duas laterais onde elas articulam e ficam com 3,20 m. Então, mobilidade total. Ergue, aciona. O tamanho que temos disponíveis hoje, validado para o mercado, é essa de 50, que tem duas asas, tá? Depois temos de 60, 72, 84, 96 e 108 discos, para tratores até 650 cavalos, onde essa tem duas asas, ela articula as duas, e as outras elas têm três, é uma central, uma direita e uma esquerda, onde tem essa mesma mobilidade. Aqui comigo, Alexandre Ferreira, que é coordenador de marketing de produtos da Civemasa, vai trazer mais conhecimento sobre as novidades que a Civemasa está apresentando nessa edição da Tecnoshow. E a novidade é essa daqui, ó. É o CRO 5.0. É um compostador de resíduo orgânico. A Civemasa já tem no seu portfólio um produto como esse, que é o CRO 4.0, e agora trazendo para a Tecnoshow CRO 5.0 com maior capacidade. Alexandre, conta para mim quais são os destaques das características mais importantes desse equipamento e o que exatamente isso traz de benefício para a produção agrícola. Bom, vamos lá. Esse equipamento, o CRO 5.0, ele vem complementar a nossa linha de compostadores, né? Conforme você já disse, nós temos o CRO, ou CRO 4.0, em nosso portfólio. Estamos lançando aqui na Tecnoshow o 5.0, que dentre as principais características a se destacar desse equipamento, nós podemos aí, de longe, a mais importante, a alta capacidade operacional que ele nos dá. Então, só para fazer uma correlação, o CRO, ou CRO 4.0, tem uma capacidade de trabalho em volume de matéria orgânica de, em média, ali 3,45 metro cúbico por metro de linha, né? Esse é um número importante. Esse equipamento, que é o CRO 5.0, vem com capacidade de 6,35 metro cúbicos por metro de linha, ou seja, a gente quase que dobrou a capacidade operacional desse equipamento, do CRO 4.0 para o 5.0. Isso é importante no momento em que o mundo como um todo busca maneiras, né, mais eficientes de fertilidade do solo, de tratar do solo, de buscar a questão da sustentabilidade através da reciclagem dos resíduos, reciclagem, ou seja, usar mais aquilo que já temos aqui, né? Vai tudo a ver com compostagem. Esse equipamento, ele vem de encontro a essa demanda, né, do mundo do atual, né? E com essa capacidade, alta capacidade volumétrica, nós buscamos atingir um público que tem grande geração de resíduo e vai agora, com uma ferramenta mais adequada, passar a processar esse maior volume com menor custo de produção, se comparado com equipamentos menores, né? E você tem mais uma oportunidade para ficar por dentro do universo da mecanização agrícola, a revista Cultivar Máquinas. Além dos test drive exclusivos com diferentes máquinas, você encontra nas suas páginas artigos técnicos sobre regulagem, manutenções e fichas técnicas de lançamentos. Seja um assinante hoje mesmo. A edição impressa chega todo mês na sua casa. Mas você também pode ler no site as publicações dos últimos 15 anos. Revista Cultivar Máquinas. Informação que gera produtividade no campo. O Marcas e Máquinas Agro de hoje vai ficando por aqui. Para rever nossas reportagens é fácil. Basta acessar o canal do programa no YouTube. Você pode também seguir as nossas redes sociais e conferir mais conteúdos exclusivos. Até a próxima sexta-feira!